Ai, faltou fazer o vídeo. Droga, peraí que eu esqueci. Espera, já vai começar, pessoal. Esqueci meu telefone. Peraí. Galera, já tá marcado, né? Deixa eu só mudar aqui. Nossa, tá muito. Pera aí. Só me dá um minuto que eu já vou. Já vou começar, deixa eu só fazer o vídeo no YouTube. E aí, comunidade gamer, tudo certo com vocês? Então, beleza? Pessoal, rapidinho só para avisar, eu tô lá no roxinho, tá? O link vai estar no comentário fixado em primeiro, ao invés de estar na descrição. E eu aguardo vocês. Vamos lá, pessoal, vamos lá com o Milan. Bom, a gente vai ter umas mudanças depois eu falo um pouco mais para vocês. Mas é isso aí, tá bom? Aguardo vocês, tamo junto. Vem chegar mais um lá pra live. Abraço, até mais, tchau. Ok. Será que tá funcionando, né? Aqui também tá. Pronto. Enquanto vai passando aqui. Certo, enquanto tá subindo aqui, deixa eu abrir aqui, deixa eu acompanhar por aqui. Aqui tá subindo. Beleza. Já quase acabou o processamento. A gente vai ter feito isso antes, né? Pronto, deixa eu botar aqui. Ué, para trem imediato. Bom, deixa eu comentar aqui.
Vou ter que mexer no. Pronto, TV. Deixa eu só abrir aqui. Pronto. Pronto. Já tá aí tudo bonitinho. Beleza. E aí, Vral, começamos cedo. Hoje a gente começou cedo. Deixa eu só botar agora no Instagram e no coisa. E no Twitter. Vambora. Pessoal, tá rolando live do Mila lá na Twitch, tá? Tô aguardando vocês aí. Chega mais, tamo junto. Valeu. Pronto. Já foi também. Pronto. O que mais que precisa fazer? Twitter, né? Deixa uma opção de compartilhar isso aqui, não tem? Não sei ainda. Tá, depois eu vejo isso aqui. Ai. Pronto, fixado no topo. Vou botar só o Twitter agora e já era. A gente começa aqui. Pronto, vambora. Vou começar isso aqui, né? Vamos dar início. Deixa eu ver como é que a gente tá aqui. Ah, tá em segundo, né? Pronto. A diretoria gostou do que a gente fez aqui? Ah, tá. Exposição da marca deu certo. Convocados. Beleza. Nossa, temos três da Itália: Donnarumma, Romagnoli, Tonali. Barco na Argentina, Leão Portugal, Trippier e Brandon Williams. Ó, os dois laterais foram colocados para a seleção. Bom, jogo contra o Parma. Depois eu vejo isso aqui. Poupar o time. Poupar não, é mexer no time, né? Nossa, o Tonali, meu, cada vez melhor. Que tá cansado.
Tá carente de jogadores, hein, mano. Bom, vamos com esse time mesmo. Pronto. Vamos lá. Vamos seguir assim mesmo. Mesmo com o meu campo um pouco mais cansado. Eu não tenho escolha. Vamos ver o que que dá isso aqui. 2-1. Rafael Leão. A gente saiu perdendo. Viramos o jogo, ó, que legal. Dois gols do Rafael Leão. Boa. Isso aí. Preciso jogar com mais frequência, eu entendo. Pronto, dando uma elogiada nele. Aí vai rolar, vamos lá. Ixi. Cara, ele pagou a multa rescisória do Calulu. E agora? Pera aí, deixa eu ver isso aqui. Bom. Acho que podemos deixar vender, sim. Tem problema não. Tem problema não. Cara, teve atualização. O patch dos caras de atualização acho que foi maior que teve até hoje. É, nesse jogo no FIFA 21, no modo carreira. Nossa, teve muita coisa que eles mexeram. Mas vamos ver o que vai dar isso aqui. Ah, tá. Tudo bem. Acho que tá em novembro, né? Estamos chegando perto da janela. Por isso tá essa manifestação toda. Campeonato tá mó em Roma, Milan e Inter. Brigando pelo título. Calulu foi vendido, tá bom. Tá, colocaram mais 3 milhões e 700. Cara, a gente tem muito dinheiro. A gente precisa ir. Precisa me atrair jogadores, mano. Ixi, Juventus, hein? Próximo jogo é Velha Senhora. Bom, vamos lá então. Juventus tentando chegar no topo, né? Brigar pelos times do topo. Cara, é hora de a gente se mostrar, hein, mano. Não tem. Cara criticando o Tonali, mano. Vamos lá. Não. Ai, respondi errado. Droga. Eu achei boa a resposta, mas não achei que ia ter um impacto negativo. Falei que a mudança tem que ser na atitude, mas não pra criticar, né? Bom, voltando aos jogos internacionais. É isso aí, pessoal. Donnarumma, Tonali, quarta, Trippier, Conte, Paquetá, Kessié, Çalhanoğlu, Barco, Neres, Leão. É o nosso time de sempre. Para enfrentar a Juventus, mano, em Turim. Eu ia falar assim que chama não, que chama não, tá ali na ponta. Bom, vamos lá então, né? Vamos ver o que acontece.
É isso aí. Todo mundo pronto. Jogar no estádio da Juventus. É um jogo bom. Benvenuti. Tá bonito aí. Vamos lá. Acho que tá muito alto, peraí. Lembrei disso, deixei meio alto, peraí. Pronto. O volume tá muito alto, senão vocês não vão conseguir me ouvir, mano. Vamos lá, vamos pro jogo. Acho que agora tá bom o volume. Começando, Milan Juventus. Boa. Rafael Leão já roubou. Vai. Ah, adiantei demais. Pensei que o Neres ia conseguir chegar bem. Isso aí, vai começar apertando eles. Ah, não pode deixar. Boa, Tonali. Escolou a bola ali, Barco. Opa! Brecou. Ai, a jogada era legal. Foi certinho que eu queria, só faltou um pouquinho de direção no calcanhar. Eita. Abriu o embolo, escapou dele. E aí, Joseph, como é que você tá? Já muito bem-vindo, cara. E aí? Tamo junto. Vamos lá. Faz o passe. Não. Aí. Isso, David. Roubou bem. Bom, não era isso que eu queria, mas tudo bem. Conte. Eita! Ah! Marcou falta lá atrás. Os caras estão batendo horrores aí. Vamos lá, quem sabe jogar interessante na faltinha aqui. Paquetá levantou, mas foi curta, era pra ser mais longa. Pera, tem maquine até. Eita, não pode já girar fácil. Isso. Aí tá, aperta. Espaço, Félix Correia. Vixe, bola no gajo, calma. Tá, beleza. Vai, crossa. Boa, Tonali. Ah, não. Não, não, não. Boa. Boa. Isso, quarta. Vamos lá, contra-ataque. Joga no Rafael Leão. Vai, Leão. Isso, Leão. Ah, não. Ainda assim. Ai, tá bom. Valeu, Leão. Valeu, Leo. Como é que eu já respondo, pessoal?
Ah, não, não pode ter espaço sozinho no meio, Bernadette. Ixi. Acaba. Boa. Não deixa ela chegar no pé, né, coach? Aí. Isso, aparece pro jogo. Correu errado, né? Vai, agora! Ah, não! Pensei que era gol, cara. Nossa, mano. Ah, droga. Puxa vida. Boa. Vamos lá, Paquitão. Isso na inteligência. Camaleão. Ah, o passe era interessante, mas. Mikel Merino querendo arrancar. Vamos antecipar. Boa, Sandrão. Nossa, morreu ali. Isso, vamos lá, vai. Vai que tem espaço, contra-ataque agora. Corre. Opa. Paquetá. Ah, curta. Jogão. Jogão o primeiro tempo. Pera aí, daqui a pouco eu faço isso no intervalo do jogo, mas eu faço a doação da mominha, dos mominha. Essa não tá seguindo o canal, Joseph? Segue o canal, aí ganha de volta. Ai, ai. O jogo tá bom, mano. Vamos lá, segura o tempo. Ficou 0x0 aqui em Turim. Isso. Vai, vai, Leão. Chega no Xayanoglu, chega. Nossa, mas aí tá marcado. Vamos lá, roda o jogo. Faz a. Eita, Conte. Não. Droga, deixamos progredir. Boa, Conte. Sozinho. Vai. Fazer. Tá lá. Golaço. Lindo gol. Jogada acelerada, tá lá, 1x0. E aí, Rodrigues, tamo junto? Salve, seja muito bem-vindo. E aí, mano? Valeu. Seja muito bem-vindo. Acabei que eu já mando o. O Joseph, eu já mando. Eu mando umas mominhas aí pra vocês. Pera, deixa eu só acabar o jogo, porque quando eu faço isso, pausa o jogo, entendeu? Valeu! 1x0, Çalhanoğlu. Isso aí. Ah. Vai, tira o espaço do Bonucci. É nosso, hein? Isso. Vai embora o Félix Correa. Entra o Morata. O Sérgio Morata. Gastou os 10.
Daqui a pouco eu mando pra você, calma aí. Calma que esse. Oh. Que susto, o controle começou a falhar, mano. Vai, vamos progredir. Faz o pivô do Rafael Leão. Não, fazer o passe, tá falhando o botão. Ah, não, por que que eu fui no bot? Vem cá, pai. Não. Boa, tripié. Aí, perfeito. Demorei muito, o cara foi muito seco. Volta pra marcar. Vai. Colado nele. Pedido. Ah, não errou o passe. Eita. Não, cara, a média é que demorou um pouquinho porque eu tava meio enrolado pra fazer as coisas, mas a média de uma vai voltar, pode ficar tranquilo. Pode ficar tranquilo. Ela tá voltando. Vou botar o Brandon Williams. Pode ficar tranquilo que vai voltar sim, cara. Já a Bernadette colocaram quem? Colocaram o Bentancur. Tem que jogar na briga lá, mano, porque não tem ninguém aqui na opção. Ah, valeu, Rafael. Peraí, controle. Marcação. Nossa, que sorte! Pera aí. Nossa, que sorte, cara. Estou em cima do jogador. Agora volta ao normal. Não, tem que terminar no 20, cara. Não tenho como. Eita, a bola não saiu. Falta do Cristiano Ronaldo ainda. Ele não tem como fazer no 21. Se tivesse como transferir os dados, até ia. Vou botar o Berge aqui. Tivesse como transferir os dados, até fazia. Mas vai ser no 20 ainda. Calma, Berge, acabou de entrar. Vamos lá rodar o jogo. Olha o QC passando. Ah, mas o maldito acompanhou. Isso. Droga. Corre. Pedido. Não. Bela esticada aqui. Barco encontrou o meio. Chano, Gluto, no marcado. Ele achou lateral, calma, Trippier. Acho que tá impedido. Ah! Palmeiras 2x0. 2x0 em quem? Valeu, valeu, maior. Vamos lá. Não. Nossa, que passe maravilhoso.
Ah, não. Puxa vida. O passe foi muito bom. A defesa adiantou. Não conseguimos voltar. Ai, ai. Bentancur. Puxa, vê no final do jogo, mano. Ah, não. De novo? Juiz. Nossa senhora, mano. Já era. Nossa, o cara entrou, acabou com o jogo, mano. Ah! Inacreditável, mano. Nossa senhora. Ele é bom. É, faltou fazer minha diligência nele. Nossa, ele comeu a bola aqui no jogo. Entrou, acabou com a partida. Deixa eu ver o negócio aqui. Pronto. Ficar pegando o pé do Tonali. Ixi, mano. Tô pegando o pé do Tonali, velho. O Brooks cairia bem, né? Nossa, o Brooks. Cara, engraçado é que os caras do Bournemouth parece. Parece que cairiam melhor, né? Pegar o Rosenborg. Se a gente vencer, a gente tá classificado. Quer dizer, não, depende do outro jogo. Uma vez foi 2x2, né? Vamos lá. Vamos lá. Sai o negócio, o cimento fica na parede. Deixa eu ver o Aí eu negócio olheiro consegui aqui. arrancar de alguns, de vários lugares, tá vendo? Ó, eu arranquei já. Deixa eu ver. Eu mesmo arranquei. Se o Barma vender seu King aqui, queimar o carro do técnico do presidente. É, então, mas depende de quem chega. Depende de quem chega pra ajudar, deixa eu ver. Opa, esse cara aqui é bom mesmo, hein? Júlio Castillo. Nossa, tem ninguém. Só sobrou, só tem um cara da base. Bom, vamos lá, mano. Rosenborg.
Mesmo time, né? Mesmo time. Mesmo time. Donnarumma, Trippier, Tonali, quarta. Conte, Paquetá, Kessié, Barco, Çalhanoğlu, Neres e Leão. Time titular. Esse aqui é o. Tá certo. Palmeiras 3x0 em meia hora. Que isso? Apareceu no nosso time do São Paulo quando engrenava lá no FM. Vamos lá. Não sei o que esperar disso aqui, mano. Ó, tem o Gullit ali, né, na foto. Pra ver se dá uma inspirada aqui. É isso aí. Vamos pro jogo. Precisa vencer esse jogo. Calma. Não, faz o passo. Aí você vai chutar até amanhã. Vai, Rafael. Nossa, que... Ah, não acredito nisso. Vai brigar. Vai, Rafael. Não. Perdendo gol fácil, cara. Cortou a defesa. Calma. Aê! Agora foi. Agora foi. Isso aí. Boa. Lindo gol. Kessié, Çalhanoğlu sempre como orientando o time, passe bom. E o gol ali do nosso querido Barco. 1x0. Primeiro gol dele na Liga Europa, é isso aí. 1x0. Mas que eu já vou responder aí, brotaram. Quando é que eu vou jogar o Pro Clubs? Vamos lá, vai chegar no grupo. Ah, escapou. Ah, Brother, talvez final de semana, quem sabe?
Eu faço final de semana aí, se tiver um espaço, eu jogo um pouco. O problema é que tem que gravar as outras séries também. Não, sem querer eu fiz a jogada pro cara. Ah, esse foi o cara que fez vários gols no outro jogo, Slamovic lá. Quase deu pra roubar. Boa. Vai, vão tripir. Vai embora. Vai, Paquetá. Tá lá. Estamos sobrando agora. A maioria joga no console. É, no console é osso. O PS5 não tão cedo, entendeu? Boa. Valeu, Paquetá. Sentindo que esse é o jogo da reviravolta, hein? Compensa mais o Xbox. Então, de qualquer maneira, é uma bica. Mas eu vou pensar. Mas por enquanto, não. Com certeza, nenhum dos dois ainda. Ah, controle. Boa, Conte. Atrapalhou. A Gisão marcou impedimento. Ele só não roda em 4K. Ah, mas isso aí pra mim em 4K 60 frames eu não uso. Entendi. Calma. Isso. Isso. Muito forte. Boa, Tonali. Ah, eu errei. Eu que errei o passe. Eu escolhi errado o jogador. Droga. Isso, Sandro. Boa. Boa, Martinez. Vamos lá, velocidade. Escapou. Nossa senhora. Mano, mas esses gols que esses caras estão fazendo, mano. O mesmo cara. O cara em dois jogos fez três gols na gente. Nossa senhora, esse cara. Esse Slamovic tá acabando, mano. O outro jogo foi 2x2, dois gols dele. Cara, tem três gols. Três gols foi nos jogos contra o nosso time. Impressionante. Foi uma jogada. Um erro de jogada ofensiva ali, nossa. No final do primeiro tempo. Tá bonito o NBA 2K da nova geração? O problema é que pra gente no Brasil a nova geração tá muito bica, cara. A quem puder comprar vale a pena. Eita, mano.
Mano. De novo. O cara é especialista em fazer gol no Milan. Mano, deu uma saída de bola, os caras empataram o jogo, não acredito. Aí também o Martínez quarta ali, em vez de cortar. Olha lá, furou. Ele fez o movimento que ia chutar, depois mudou o movimento do corpo no meio da jogada. É, parecia que ia ser uma festinha hoje. De novo, né? Calma. Tá lá. Rafael Leão. Boa. 3-2 agora. Vocês sabem fazer gol, também sei aí, ó. Boa, Tripi. Tá lá. Passou no meio aqui do goleiro. É isso aí. Isso, Neres, vai. Boa. Vai chegar no glu. Vamos chegar no glu. Isso, chegar no glu. É só isso que eu quero. Sobe. Boa. Demorei demais. Volta agora para marcar. Vamos aqui, tá. Isso atrapalha o cara. Conte. Quero ver passar. Dois contra o Conte. Corta. Isso, Sandrão. Ah, muita moleza. Sandro Tonali. Ah, pega. Agora você não pega. Não, corre. Senhora, tudo bem. Pode dar espaço. Tá impedido, tá impedido. Levanta. Isso aí. Vamos lá, Virtus. Jogo pro Virtus. Florian Virtus. Olá. Agora vai. Virtus. Tá lá. Nossa, o garoto é de ouro, hein? Primeiro toque na bola de novo e fez o gol. Boa. Isso aí. Isso aí. Agora tá mais parecido com o Milan. Boa, Paquetá. Ah, chutei pra fora. Tchau, David Neres.
Vai pro Celu, tranquilo. Tamo junto. Tamo junto. Calma aí. Vai o Salenheimers. Isso. Por enquanto, só isso. Valeu, Neres. Vai descansar. Aperta o Shellbread aí. Não. Ah, não. De novo esse cara. Boa. Essa vez perdeu. Vai embora, Conte. Ai, valeu, Salen. E aí, King? E aí, Rodriguinho Santos? Como é que vocês estão? Salve, salve pra vocês. Tamo junto, galera. Vocês mandam de novo, como é que vocês estão? Parei, falei. Não, cara, eu vou até explicar uma coisa. Inclusive, amanhã tem no YouTube. Aqui eu posso falar o nome. Mas eu acho que eu vou. Eu fiz esse teste aqui, eu acho que eu vou me manter no YouTube mesmo. Eu vou dar um tempo, eu vou explicar depois por quê. Pra vocês, é claro, né, que vocês merecem saber, mas. Meu teste aqui com a Twitch eu acho que indica que eu. Porque o foco da live, eu vou explicar depois, né? Pra mim é divulgação do canal também. Então pra mim compensa eu usar a plataforma de lives do YouTube como uma forma de divulgação. Do que só pra quando eu ficar. Eu acho que a Twitch vai valer a pena pra mim, no meu caso, quando eu tiver um público maior. Entendeu? A expectativa de conseguir melhorar o público, chamar mais gente pro YouTube, né? Que é a plataforma de referência, né? Eu acho que eu vou voltar pra lá. Boa. Entendeu? Então, por enquanto, King, eu tô. Essa aqui, inclusive, acho que vai ser a última que eu vou fazer no YouTube. Aí eu vou voltar na Twitch aqui. Eu vou voltar lá pro YouTube. Valeu! Vai, Verts, fazer mais um, hein? Pega aí, goleirão. Fechamos o caixão. Opa! Seja muito bem-vindo, Rodriguinho. Tamo junto aí. Obrigado por seguir aí, mano. Valeu. Tá lá. Rafael Leão. Mais um, dois. Dois dele nesse jogo. 5-2. O Milan finalmente com uma atuação decente. Depois a gente tomar o gol no último minuto. Contra a Juventus. Tomar empate em 5 minutos. Nos últimos 5 minutos. Tomada virada da Juventus. A gente vence esse jogo. Tá lá. Boa, Rafa. Só um minuto. Olha
lá. Boa, Rafael Leão jogou muito hoje. Opa, e aí também, Richard Angelo. Valeu, tamo junto também. Valeu por estar seguindo, valeu. Isso aí. Aí. Apesar dos dois gols do maluco deles lá. Do Islamovic. E essa vez a gente foi bem. Pegar o Verona. Deixa eu responder aqui. Quem mais aqui vai descansar? Boa. Ah, treinou. Fábio Valenzuela, né? Que mudou de treinamento aqui. Foi o primeiro Williams. Ah, não tem que fazer nada aqui. Nossa, olha isso. Boa, achou o canal aqui. Sério, Richard, seja muito bem-vindo então, cara. Tamo junto, seja muito bem-vindo. Espero que você goste aqui do nosso conteúdo. Tamo junto. Enquanto a gente já vê, olha o garoto da base, mano. Pulou pra 65 com 15 anos. Uau. Calma aí. Terminar o passe dele, né? O negócio dele é passe. Isidoro Valenzuela. 65 de over com 15 anos de idade. Tinha na base lá. Ver. Ó, o vídeo aqui pode subir também. Quem foi o novo que veio? Essa rapaz aqui, ó. Mas deixa eu ver. Vamos ver como é que ele é. Cara, vou ter que treinar de volante, hein, mano.
Nossa, ele é péssimo de defesa. Então ele é meia. Ele é meia. Vou botar de meio ofensivo. Pera aí. Lácio, próximo jogo. Jogo bom, hein? Esse garoto aqui vai ser grande, hein? Valenzuela. Tem mais ninguém aqui que tem que ir pro. Profissional. Vambora. Curitiba pra enfrentar Lazio. Sempre é um pouquinho chato, sabe? Vamos ver. Isso aí. Bora, Lácio. Time é o mesmo. Titular, né? Sabe o garoto novo que chegou aqui? Eu não lembro quem que era. Bom, enfim. Donnarumma, Trippier, Tonali, Martins Quarto, Conte, Paquetá, Kessié, Calhanoglu, Barco, Neres e Leão. É o nosso time. Enfrentar a Lazio. Jogar onde? Chega no San Siro. Aí, falta eu tirar a musiquinha. Vambora. Vamos pro jogo. É isso aí. Joguei em Roma. Joguei em Roma contra a Lazio no Estádio Olímpico. Tá todo mundo. Ah! Escanteio. Ficar esperto no Muriqui. Tem 9 gols, projeção chegar a 28. Eita! Mas é muito gol pro Muriqui. Boa, Barco. Ah, não. Passou. É nossa. Vai chutar até amanhã daí. Calma, Neres. Vamos chamar aqui. Só jogar, Paquetá. Boa, meu querido. Bate! Ai, pegou extracoxa. Saiu. É nossa. Vamos lá. Aquecer.
Calma. Nossa, o cara veio dando a vida ali. Ixi. Correria. Até machucou o Conte. Boa tripié. Jogou a bola. Çalhanoğlu. E o gol. Tá lá. Rafael Leão. Tá lá, mano. 1-0. O Conte não tem condição de continuar mais. Tá. Lendo o gol. 1-0. Deixa eu mexer aqui. Ah, o vídeo já ficou no banco, cara, que eu... Droga, não tem lateral. Não prestei atenção. Bom, vou botar o Berge. O Berge mesmo com o jogo de lateral aqui, ele conseguiu bem. Valeu, Rafael Leão. 8 gols na Série A. Conte, vai lá. Vai descansar por causa da sua contusão para não agravar. Entre o Berge. Não. Isso. Boa, Neres. Cara, deu uma cavadinha. Tentou o passe ali. Perigoso Muriqui. Ah, essas bolas pelo meio que não é legal. Aí dá pra ter roubado. Boa. Vamos lá, vai, Berge. Bate. Ai! Aquele bateu, foi querer bater com a canhota, bater com a perna direita. Boa, mais uma vez a gente aqui. É, o marcador. O passe dele, ele queria fazer o passe. Então ele fez o passe porque aonde dá, porque o marcador fechou a jogada. Pedido. Valeu. Isso aí. Vambora. Paquetá passou ali. Isso. Ah, eu errei. Quase deu pra roubar. Errou o passo. É nosso. Boa, Milan. Paquetá jogou. Opa, chegou. Ai, o cara deu carrinho, mano. Não sei como é que conseguiu acertar o carrinho na bola. Caqueri. Boa, Martínez. Se chegar. Chegou no medida. Deu encostadinha quase, quase na área.
Ah, não. Boa. Acabou o primeiro tempo. Tá bom. Isso aí. 1-0, gol do Rafael Leão. A gente tá sufocando os caras. A Inter tá ganhando mais uma. Bom, vamos fazer a nossa parte, que acho que a gente já perdeu o derby pra Inter. Tudo marcado, ó. Não, não era isso, era no lateral, o Paquetá. Isso. Vira o corpo, Rafael. Escapou de novo. Boa, Tripi. Eita. Escapou. Virar o jogo, não. Não dá pra virar, tem ninguém lá. Faz no Rafa. Valeu, isso aí. Nossa, o cara conseguiu acertar o passe na sorte. Não. Ah, não dá pra escolher quando o cara dá cavadinha. Não troca de jogador, não tira. O lance trava todo o jogo, mano. Eu tomei uma jogada com o Sandro Tonari que eu fiz errado, mano. Eu escolhi a jogada errada aqui com o Sandro. Demorei muito pra cruzar. Boa, Berge. Rafael! Aê! Vacilaram no. Deram bobeira. Tá lá, mano. Vacilar na marcação, deixar o Rafael Leão sozinho com o zagueiro, aí foi fácil. É só fazer o passe que ele tem espaço, deram espaço pra ele girar. Olha lá, ó, ficou sozinho, ó. Olha lá, olha o espaço que deram ali pra girar, aí ficou fácil. Vai lá, Vitor. Isso aí, mano. É o Maldini com a camisa do Milan. Nono gol. Valeu, Xanoglu. O que você vai fazer, Johnny? Vai. Não larga não, continua marcando. Isso. Perfeito. Não pode largar, né, David?
Tornari, Paquetá e Mendo, valeu. Calma, agora esfria um pouco, esfria um pouco. Aí o Sandrão tem o passe bom, né? E tocou aqui no David. Boa bola, eu vi o lateral entrando. Perge. Jogou pro cara mais baixo do time. Escanteio. Esse Johnny é o Johnny Otto? Deve ser, né? Vamos lá, Tonari. Ai, a bola tá viva. Não deu. Mas valeu. Isso. Sai, Donnarumma. Vai, Donnarumma. Calma, calma, calma. Valeu, tá bom. Fiz uma loucura aqui, mano, na marcação. Vai o Salens e. Não dava pra mudar. Vai o Salens ali no lugar do Devo Gineres. Botaram o Krunic, ficar esperto, esse cara, se não me engano, fez gol na gente na última vez. Não, faz o passe, apertou o botão, ele até acendeu. Vamos, Milan, entrega não. Isso, Trippier. Ah, não, não acredito que a gente errou. Vixe, Maria. Isso. Brigou pra ir pra trás. Volta, meu filho. Caberge. Não. Vai, Berge. Não larga, não, mano. Não. Final de jogo. Não vamos entregar isso, não. Isso. Perfeito. Bem, boa Berge. Juizão, acabou isso aqui, mano. Jogou pra área no desespero. Tonali cortou. E agora acabou. Boa vitória. Vencemos bem. É isso aí. Valeu, Rafa. Jogou muito pra variar de novo. Tá com esporádico. Tem medo de nada. Ficaram com medo. Acho que eles fossem empatar, tá de brincadeira, né? Bom, o último jogo a gente tá classificado, eu vou simular também. Porque não pode alcançar, não podemos sair dessa segunda posição. Depois nós temos jogo contra. Tá acabando, né? A gente vai ter a janela de transferências pra. Eu tô pensando em um. Pessoal, aliás, quem tiver sugestão aí. Tô pensando em trazer um jogador de lado, tá faltando um ponta, talvez pro time. E acho que só, se não me engano.
Não sei que mais pode estar faltando o time. Pensando aqui. Pronto, ficando com a moral 100% do time. Vamos lá agora para esse jogo aqui que a gente vai poupar 100%. Botar a garotada para jogar. Botar o time reserva aqui mesmo. Calulu vai embora, né? No meio campo, quem que joga aqui? Palombo, goleiro, subiu também, né? Ah, vou botar o Palombo, goleiro, pra jogar. Lado Salen, do outro Madraço. Vamos. Deixa eu ver quem aqui não tá selecionado pro jogo. Vou ficar no banco. Acabou. Tem um jogador que. Nosso time tá faltando um cara no elenco, pelo menos, sei lá, eu acho. Tá bom. Classificou em segundo mesmo, de qualquer maneira. Então. Ver como é que terminou o grupo aqui da Liga Europa. Ficamos em segundo no fim das contas. Foi duas vitórias, dois empates, duas derrotas, tá bom. Vamos ver daqui a pouco mais pra frente quem que a gente vai enfrentar, né? E é bom que também a galera fica feliz, o Brandon Williams fica satisfeito. Mudança de datas. Ganhamos quase 5 milhões. Já entra para transferência. Cara, quem que a gente vai poder trazer, hein? Quem quiser dar sugestão, pode escrever, tá, pessoal? Deixa eu ver o que a gente vai precisar aqui de contratação. Só contrata o jogador que se sugerem. Ou para, tá? Eu acho que ele já tá na lista, Rodrigues, mas vou dar uma olhada nele. Se não me engano, a gente não pôde trazer essa temporada passada, porque ele tava em algum outro time. A gente vê. Tem o Salley, Virtus. É, tá. Cara, teoricamente trazendo uns caras bons. Bom dia. Beleza, vamos dar uma olhada nos caras aqui. Fazer uma pequena pausa para procurar jogadores. Hora da gente dar uma olhada nos jogadores aqui. Ele já tá na lista, ó.
Tem uma molecada aqui da base interessante. Os caras bons, só que. Quero só os acima da média. Vamos ver o Opara, zagueiro. Luiz Henrique. Esse aqui do Moreirense? É Luiz Henrique, então. Ponta direita. Ah, esse aqui. Floripique de Marcella. Vai encontrar o Ginés em casa. Puxar titular mais forte. Pronto. O Goretzka. Tá. Vencemos tranquilo. A Lazio empatou com a Juventus. Opa! Vamos ver o Castillo. Opa, teve sorteio. Primeiro veio o Castillo aqui. De 49 vai para quanto? Ué. Eita, bugou meu controle. Pera aí. Peraí, bugou meu controle. Só um minuto. Pronto, deixa eu ver. Ah, ele melhorou. Ainda não tá ideal, mas melhorou um pouquinho. Isso é bom de quando, isso é bom de correria, mano. Eu acho que esse pau vou transformar ele num ponto. Qual que é a perna dele? Esquerda? Pra ver se é, talvez seja a ponta esquerda. Deixa eu ver contra quem vai jogar. Você acha que desenvolvimento na base, você acha que é ruim? Entendi. Pegar o Olympique de Marselha. Clássico, hein? Primeiro jogo, é claro que é a nossa casa, né? Vamos lá.
Sugestão de jogadores aí, vamos lá. Zacaria, se não me engano, acho que tá na lista já. Não, tá não. Zacaria é interessante, hein? Nossa, em 90 ainda. Parece interessante, hein? Eu amo. Avançar. Ah, tá. O zagueiro bom lá. Zagueiro aqui, Badaleiro Lopes. Volei e Pedri. O Pedro. Vuley. Acho que é Uley. O Pedro já tá nessa lista. O Pedro pode ser jogador, né? Interessante pra contratar, né? Acho que o Pamecano também tá na lista. Tá não. Greenwood. Acho que o Pedri pode ser um jogador interessante, hein? Tá. Tanguy Chevalier. Meio desorganizado isso aqui. Agora temos uns caras aqui, ó. Awar e Trincão, tá. Jonathan David, escrevi errado. Doleri, canadense. Para o jogo contra Spezia, é isso? Risco de perder três jogadores, vamos ver quem são. Empréstimos pelo Colombo, empréstimo curto. Não, pode ser, cara. Empréstimo de curto prazo é legal.
Acertamos para. O maior que se conte, opa. Peraí que há risco de perder jogadores aqui. Calabria. Não posso oferecer contrato para ele. Ah, já tá vendido, né? Esqueci. Conte. Esqueci. Conde. Acabar aqui, eu vou ver esses jogadores. Calma aí. Maioli. Renovar para vender, né? Deixa eu pagar esse valor todo aí pro jogador que não joga no principal. Que é a reserva do time. Kabak. Conde. Beleza. Montar o time. É isso aí. Vende o Romagnoli. Já. É, eu quero vender. Já botei ele pra ser negociado. Traz o Kumbu lá. Nossa, 3-0. Nossa, 3 gols do David Neres. Bem que estamos trazendo já o outro zagueiro lá, o Opala, né? Vamos ver. Luiz Henrique. Não, mas esse não é o Luiz Henrique bom, né? Ó, o Buendia. Tá no limite também. Ah, é muito velho, vai cair. O combo lá é dos bons, tá na lista, né? É, então, eu sinto que assim, tem o Salen, né? Quando nasceu o Salen, também se o Salen também vai. Não, ainda tá valendo ainda. Bom, lateral precisa trazer, porque o Calu vai embora, mas o Chevalier agora aqui. Que ela é lateral, zagueiro e tanque, né, também, né? O cara tem 1,90 de altura. O time do futuro do Milan é só cara gigante, meu. 1,90m, 1,89m, quanto é que tem esse goleiro aqui? O goleiro é mais baixo. 1,90m, 1,89m, 1,90m, 1,90m. Valentino tem 88. Aí tem um pouquinho mais baixo aqui, mas. Bom, enfim.
Emprestar os regen, né? É emprestar os garotos. Senão não evoluem. Entendi. Aqui já tá emprestado. E aí, mamãe? Tranquilo. Tá precisando de alguma coisa? Não, por enquanto não. Obrigado. Chocolate? Também já comi já. Café? Também não, tranquilo. Água? Ah, acabou. Totalmente. Dani, como? Nossa, é bom, hein? Condrida não acabou. Conde. Certo. Tá bom assim? Quer mais? Tá bom, tá bom, obrigado. Café? Tá bom, obrigado. O para. Vamos ver jogadores jovens aqui. Nossa, tá meio russo aqui, hein? A Venezuela, hein, que vocês escolheram. É isso aí. Deixa eu ver isso aqui. Vôlei. Não, pra idade não tá legal. Evolução do Julio Castillo. Manteve 54. Esse cara não sei do que treinar ele. Rapaz, ele parece ter o potencial, mas não. Eu posso promover por principal? Não, não posso. Só esse Valenzuela, que é muito bom. Compensou por todo mundo que chegou. Até agora. Nossa, o Leão aqui não dá, não, hein? Treinar a finalização. É, botei lá. Acho que mais o passe dele. O Colombo foi por empréstimo, tá? Deixa eu ver, trincão. Uau! Russo. Giacomo Russo. Ah, você chegou no ponto que você pode subir. Foi no limite, hein, Russo?
Deixa eu ver na seleção da UEFA meio campo. Que isso aí? Que é o Dybala, De Bruyne, Kimmich e o Davi Silva. Vou ver outros. Ah, legal. Parece interessante. Vamos ver. Relatório da base. Esse guerra aqui já era, mano. Deixa eu ver. Quem chegou? Opara. Calulu foi embora. Calabria foi embora. Madrazo foi por empréstimo. Empréstimo pelo Palumbo. Pelo Nottingham Forest. Não. Sem opção de compra. Bom, me falaram que vocês falam do Opara, que ele é bem rápido, né? Quanto de altura? Força no cabeceio. 1,88. Deixa eu ver que supostamente esse link precisaria. Talvez um ponto mesmo, hein? Jogador de lado aqui. A dama foi pra Juventus. Temos o Pedri aqui, que pode ser. Ao mesmo tempo tem também o Anthony. Tem o Doku. Nossa, o Júnior tá muito caro. Tem o Fati também. Grealish. Fati, 19 anos, 80.
Eu acho que o Fati. Acho que o Fati é o melhor, hein? Botar a mão no bolso. Joga nos dois lados. Tentar aqui. 50. Tentar o Romagnoli na troca. Ah, não, a multa dele é maior. 78.700. Nossa, cada dia tá pior esse erro aqui. Nossa, eu vou dar o Rom maior e elas por elas, hein, mano. Fecharam. Vamos lá. Aceitaram o tamanho ali. Você vê com uma boa peça de troca aí. É isso aí. Forçamos. Fechou, acho que fechou o último buraco do time, né? É isso aí. Opa, Fiorentina. Jogo bom, jogo bom. Fala bem do Fati. Isso aí. Valeu. Vamos ver o Greenwood. Isso é bom. Pamecano sempre uma boa escolha, né? Não tem como errar com o Pamecano. Ou, vamos lá. Fiorentina. Seu Ribéry, né? É isso aí. Donnarumma, Trippier, Tonali, Quarta e Conte, Paquetá, Kessié, Barco, Çalhanoğlu, Neres, Leão, nosso time de sempre. Time titular aí para enfrentar a Fiorentina. Vamos começar o jogo. Vamos lá.
Joguei em casa, né, contra a Viola. Vambora. Na chuva, tempo frio no San Siro. Começando. Acho o São Paulo de cara, não vi. Eu tava fazendo os negócios, passando os vídeos lá. Acabei que eu não vi, foi só conversando com meu amigo lá, que ele foi me passando os lances. São Paulo parece sofrendo, mas o placar não é ruim não, cara. 3x2, eu acho que dá pra buscar aqui no Morumbi. Pedido. Ou não, né? NBA jogou muito forte. Dá pra buscar, mano. Vamos lá. Nossa, Paquetá, que passe. Ah, eu pensei que tinha sido gol. Nossa, que passe do Paquetá, boa. A única coisa que é firme tinha razão. Brenner, é verdade, cara. Nossa. O Brenner é o cara, né? Eles não estavam errados, não. Daqui a pouco é, mano. Você acha que. O Brenner, sinceramente, acho que janeiro do ano que vem não passa, não. Se fosse uma janela normal, eu acho que já agora já. Já ir embora, já provavelmente para um Ajax da vida. Ou para um time de Portugal. Droga. Nossa. Isso aí. Deixa o pau fazer festa não. Não. Isso. Boa. Boa de novo. Lendo passe. Ah! Calma aí que eu já vou ler. Boa quarta. Demorei. Eu tinha uma opção interessante no ataque com o Rafael Leão. Boa, roubou bem. Nossa, é o Pablo Mari, marca absurdo aqui, mano. Vai, boa quarta. Aprovaria São Paulo fazer parceria com a Ajax. Emprestar um jogador. É, podia ser, né? A Ajax podia emprestar uns caras. O São Paulo ajudar a desenvolver, sei lá. Franck Ribéry. Amrabat. Isso. Não. Valeu, Donnarumma. Valeu pela tentativa. Tranquilo. Eu forcei uma jogada que não existia.
Valeu, Donnarumma. Mano, só dá os caras, hein? Ah, passe foi fraquinho. Ah! Ah, mano, uma tarde de brincadeira, Milan. Boa, Sandrão. Saiu quase certo, quase certo. Eita. Ah, deu condição legal? Nossa, eu não consegui me atacar, cara. Só deu eles, mano. Jogo inteiro. Quase rolou ainda. Esse domínio assim não vai lugar nenhum, né? Pelo amor de Deus. Final do primeiro tempo. 0x0, mas só deu Fiorentina. Acho que é a primeira vez que eu tô jogando contra a Fiorentina. Antes era sempre simulado que eles não estavam bem. Cara, o Genoa tá em, a Roma tá empatando com o Genoa. A gente tem que aproveitar esse jogo, mano. Errou. Ah! Na bola. Vai, vai. Não! Aí, vai, vai, vai. Ah! Boa jogada. Mas o goleiro já tava esperando a bola. Foi muito bem o goleirão deles. Droga. Conte. Sandrão. Calma, gira David. Boa bola. Só rolar de volta. Não, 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 não. O que você fez? Era só devolver pro Çalhanoğlu. Aê, tá lá. Aê, voltamos bem no segundo tempo. Rafael Leão. Passe do Çalhanoğlu, hein? Olha, achou as costas do cara. Do Nicolô. Boa. E vai rolar a estreia. Ah, esqueci de trocar ali. Ansu Fati vem pro jogo. Vai rolar. Vai rolar a estreia no Milan. Boa, Rafael Leão, 1x0. Também tá apertando. Não, volta. Eita, se jogar ele complicou. Boa bola. Sabia que ia rolar.
Ah, maldito, pegou. Valeu. Valeu, eles vão apertar, vão abrir espaço. Então a gente tem que explorar. É isso aí. Oh, malte. Mas quanto glitch, hein? Cruzamento. Isso, jogando sério. Vai lá, Virtus. Ficar esperto pra não tomar. Entrou o Rafael Borré aí agora. Só ficar esperto pra não tomar o gol. Tá bem aberto, não? Ih, entregou o zagueirão. Entregou, vai ficar fácil. Tá lá. Se entregar, fica fácil. Boa. Errou a saída do zagueirão. Vurtz ganhou, Vurtz travou, né? E aí, Rafael Leão botou na frente, Nicolò não pôde fazer nada. Amplia o Milan. 2-0, jogando a inteligência, hein? Valeu, Rafa. Boa. Isso. Ah. Boa, se ele deixar o Ribeirinho jogar. Ah, nós já enfrentamos ele, porque eu lembro do Pulgar. Fez gol contra nós, eu lembro. Ah, não, não pode tomar gol no seu próprio canto, não. 2-1. O Barco ficou numa máscara pra marcar, mano. Vamos fazer outra estreia. E. O Bad vai de zagueirão hoje. No finalzinho aqui. Não tem mais substituição. Então vai ter o Para estreando de lateral ali pra fechar no final do jogo. Valeu, Tripier. Boa sorte, o Para. E o passe do Para foi muito forte. Boa, Martínez.
Ah, mano, tá no migué que eu vou te contar, viu? O barco, esse jogo de hoje. Eita, tem que matar a jogada aqui, mano. Pelo... Acabar tomando gol. Fecha, Tonali, Rafael tocou. Vai que dá, vai que dá. Vamos. Nossa, aqui. Que máscara hoje, hein, meu? Você foi em. Pelo amor de Deus. Mas ganhamos. Nossa, o barco foi uma máscara hoje pra marcar. É isso aí. Jogamos bem. Ah, ele nem teve chance. O Fati jogou, né? Nem teve chance direito. Passe lá do Opara foi horroroso pra ele, coitado. Como sempre, Café Leão comendo a bola. É isso aí. Valeu. Abriamo finito. Grazie del tempo. Vamos ver o Jonathan David. Uau. Passamos a Inter, né? Só tem que esperar o jogo. Se o Versa é que a Inter pega a Juventus. Tinha fora de que é o Palumbo por um empréstimo curto. Beleza. Goleirinho bom, vai jogar lá no Forest. Vai dar uma bagunçada lá. Acabar aqui é bom. Greenwood já tá na lista. Conde. Bom também. Conde. Nossa, Napoli. Só jogo complicado, hein, meu? Esse meio de janeiro. Que acaba sendo bom, né? Porque quando a gente for jogar pela Liga Europa, provavelmente temos jogos mais contra adversários na parte mais de baixo da tabela. É isso aí. Ah, não, ixi, Napoli tá em nono, então não vou jogar contra o Napoli, não. Nossa, Rafinha pode PSG.
Depois tem que melhorar alguma coisa. Só o badge aqui de volante. E o Churran. Pronto. Nossa, a gente fez 1-0 depois de um gol do Sarabia. Droga. Palumba foi pro Nottingham Forest, tá? Jogar 6 meses lá. Oitava final da Copa da Itália contra o Sassuolo. Vamos pro jogo, né? Acho que mais tem bastante. A gente vai ter que jogar com um time com alguns jogadores na reserva. Opara jogando lugar do Martinez quarta. É isso então. Donnarumma, Trippier, Tonali, Opara, Conte, Paquetá, Kessié, Virtus, Barco, Fati e Leão. Cacihianoglu, Neres e Martinez quarta no banco. É o nosso time para enfrentar o Sassuolo em casa pela Copa da Itália, oitava de final. Vamos lá. Ah, esqueci de tirar a musiquinha. Vambora. Mais chuva. Vambora. Milan e Sassuolo. Ah, passou ruim. Não, ai, droga, errei. Ah, muito forte. Ai, valeu. Bota aqui. Calma. Passa, gente. Nossa, deu tudo errado. Não demoraram muito pra passar. Na bola. Não, controle. Bela desviada, hein? Vai. Passe, mas passe. Ixi. É Rogério. Boa, Paquetá, nossa. Valeu pela luta. Isso, vai, Fati.
Valeu, eu forcei uma jogada ali, pensei que fosse dar certo, mas não encaixou não. Roubamos a bola. Ah, esse deslocamento, sempre um passo a mais para o lugar errado. Ixi. Sobe. Um a zero, Sassuolo. Os caras ganhou. Haraslin. 1 a 0 para eles, mano. Cercando. Pedido? Não. Cantou legal, vai? Ah, não. Tá impedido. Rafael Leão. Valeu. Droga, jogadas. O jogo tá ficando meio estranho. Os jogadores não estão encaixando. Mais um impedimento. Dessa vez o Rogério. Paquetá jogou ali. Barco no Wurtz. Serviu a referência, calma. Valeu, valeu. Valeu, para. Vou aquecer. Vai embora, Wurtz. Caramba, o zagueiro foi bem demais, o zagueiro deles, mano. Absurdo. Abertura com Hasanli. É, não é nossa melhor das nossas atuações. Mas também o mérito tá no Sassuolo, que tá jogando muita bola também. Pai Rogério. É nosso. Vamos lá. A Barco não participou muito do primeiro tempo. Vamos ver se participa um pouco do segundo. Ai, eu para do céu. Valeu. Valeu, Donnarumma. Ô, saída, hein, meu.
Sobe, boa. Calma. Nossa, pra que isso aí? Limpo na bola. Se fizer o passe, foi. Rafael Leão. Tá lá. Virtus. Tudo igual. É isso aí. Tá só lá aprontando. Nossa, tá, mano. Mas ele tá bem, mano. Estou subindo a linha. E eu não sei como é que não foi impedimento isso daí, mas eu não vou ficar questionando, não. Tá lá 1 a 1. Boa, Virtus. Florian Virtus. Mais um da jovem estrela. 1 a 1, vamos pra cima. Valeu, Fati. Até que se acostumar um pouco, mas é o tipo de jogador que a gente quer mesmo ali pelo lado. Mas ainda tem um pouquinho pra aprender ainda, mas é um ótimo jogador. Opa, aqui tá. Por que o nosso time tá? Eles têm uma marcação bem interessante no meio-campo ali. Perto Pedro Biang. Vai, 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 Vitz. Ah, valeu. É isso aí, mano. Tropela. Isso. Nossa, que passe. Que golaço. Tá lá. Tá lá, mano. Todo jogo vira de salvo milinha. É, meu, a estrela tá crescendo, ó. Agora um passe de voleio. Ele agradeceu o passe, né, do Rafael Leão. E fez mais uma, mano. Tá lá. Viramos essa jossa. Dá 10 pro menino. É no futuro. Ele é o futuro 10, né? Na bola. Ele não parece 70 de over, ele é bugado. É, nossa, ele é muito. Não, 70 de over é nunca. Ele tá com 73 da campanha, parece que ele tá com 85. Boa. Tem que continuar marcando, mano. Ah, o para. Isso, jogando sério, não dá. Nossa, que passe! Nossa, o cara perdeu. Que jogada deles! Olha, o cara perdeu o gol. Potencial dele é 88, sério? Ah, mas ele não é 88, né? Isso é fato. O potencial dele é 99, na verdade, né? Vamos corrigir esse potencial aí. Foi mal, joguei errado aqui. Mas deu certo. Barco, Rafael Leão. Calma. Calma de novo. Isso. Vamos lá, Brandon. Ah, paquetado. Ainda caiu no chão ainda por cima.
Volta, gente! Ele começou a. Começaram a largar. Tá bom. Tá achando o Glu. Que o Virtus cansou. Valeu, Virtus. Um gol e uma assistência. Trouxano, Glu. Ah, não. Ah, velho. Donnarumma me resolve entregar justo na Copa, mano. O cara acabou de entrar. Botaram o cara pra fazer a jogada aérea. Até falei, esse cara tá botando um zagueiro no jogo. Pode tomar gol assim, né, Donnarumma? Pelo amor de Deus, hein? 2x2. Vamos rápido? Não. Ah, tá bom, foi falta mesmo. Não deixa o cara dominar. Nossa, mano. De novo. Na Copa o time larga, mano. Nossa. Vem. Não, não perde. Ah, não acredito nisso, velho. Cara, não pode tomar aquele gol de escanteio bizarro, mano. Saiu tomar, mas não pode tomar os gols que a gente tomou, mano. Nenhum dos três, nenhum dos três gols que a gente tomou não pode tomar, mano. Jogo tranquilo, cara. Não pode isso, cara. Complica demais isso, cara. Deixa eu ver, transferência aqui de quem? Nossa, isso quer pagar uma fortuna pelo Conte. Tô considerando, dependendo da proposta aqui. Tô considerando. Nossa, 51 milhões. É, não dá, né? Por mais que ele seja craque e tudo mais, mano, 51 milhões é muito dinheiro.
Precisa vencer pra encostar. Torino. Sempre Torino, né? Bom, vamos ter mais uma estreia. Chevalier vai lateral direito aqui. Brandon, vou confiar em você de novo. Ainda não estou satisfeito com o seu sistema, na sua forma de marcar. Bom, então. Donnarumma, vem o Chevalier. O para, quarta, Williams, Paquetá, Kessié, Barco, Cristiano, Brunelis e Leão. É o nosso time. Pega o Torino em casa. Vamos lá, voltando pro campeonato italiano, porque a Copa da Itália acabou. Enfrentando o Torino, oitavo colocado. Calma, isso, Rafael. Ah, droga. A Chevalier. Não, meu querido. Que houve? Falta. Nossa. A juizão não deu vantagem, que estranho. É, nossa. Vem o estreio do dia, Chevalier. Ah, passe, Paquetá. Vai que dá, vai que dá. O zagueiro fechou bem ali. Se quiser acabar dando espaço. Não era isso que eu queria que ele fizesse. Calma. Oh, para. Isso aí. Çalhanoğlu. Tá bom, valeu. Escanteio. Ezequiel. Nossa, ela balançou. Martínez, quarta. Ela balançou o travessão. Valeu. Amor, isso, para. Socorro maldito.
Pedido, né? Foi demais. Recebeu Neres. Referência pro Rafael. Calma, todo mundo se mexendo, não dá pra tocar pra ninguém. Cara, era cheio de fazer gol, mano. Na bola. Vem chorar, não. Boa! Isso aí. Olha, de novo a cabeçada. Serigo pulou por pular só, mano. Boa, Donnarumma. Tá lá, um golaço, contra-ataque. Lindo gol. Tá lá. Isso aí. Velocidade, precisão e gol. David Neres, isso aí. Boa. Comemora todo mundo. Vai todo mundo lá. Isso aí. David Neres, 1-0. Chevalier. Dá pra ter roubado, hein? Acho que vai sair. Saiu com bola e tudo. Seis gols já do David. Isso, achou bem. Çalhanoğlu. Mais um. Jogada rápida. Tá lá. Vou sacolar esses caras. Isso aí. Linda jogada. Boa. Frank Kessier. Ah, ia ficar sozinho ali, David Neres. Isso aí, sem dar chance para adversário. É assim que a gente tem que jogar contra os times um pouco mais embaixo ali, oitavo, sétimo. Tolisso, nem sabia que você tava aí, uns caras. A Roma tá empatando com a Fiorentina, mas essa vitória vai bolar completamente o campeonato. Nem falar nada, viu? Paquetá marcando muito de longe. Boa! É isso aí. Ah, droga. Donnarumma! Ah, não. Mano, mas começar dormindo desse jeito. Mano, não vamos entregar isso não, mano. Nossa, o Donnarumma fez um milagre. Erro na marcação.
Aí a bola bateu, essa bola não bate no pé do Donnarumma, não vai no pé do Berenger. O Berenguer. Berenguer. Calma. Quê? Tá. Eu nem vi que o passo tava errado. Não, não pode deixar. Ah, não. Robertson foi pro Real Madrid, que eu vi ali passando rapidamente. Chevalier, esperto. Golaço! Contra-ataque tá mortal. O Donnarumma tá parecendo o Cássio, segurando uma bola. Coitado, Donnarumma. É isso aí, mano. Boa. Mais uma linda jogada executada. Mais um lindo gol. Do barco que vai sair, fez o gol e vai sair. Vai entrar o Fati. Isso aí. Comemora o Maldini que já vem pronto para jogar também. Tá ali, é treinador. É treinador-jogador. Valeu, Barco. Vai lá, Fati. Cara, fez o par de letra ali. Não sei porque fui dar carrinho. Sabia que o cara ia fazer isso? Valeu, boa. Ó, o Breno Williams tá aprendendo, hein? Tô ficando mais tranquilo com essa venda do. Com essa saída do. Do Conte. Uma boa atuação do Brandon Williams. Çalhanoğlu descolou aquele lançamento no capricho. Ai. Que jogada foi essa? Que se consertou. Ah, eu errei. Errei duas vezes. Não sei o que eu quis fazer. Isso, David Neres, linda bola, hein? Brandon Williams pra coroar sua melhor atuação até hoje com a camisa do Milan. Cara, como os caras conseguem ficar bem na linha da marcação? Entregaram pro Lucas. Tem que rodar aqui, meus caras estão. Tem 10 caras na defesa deles ali, mano. Pra isso. Isso aí tá bom. Para com falta. Deixa eu ver quem é que vai sair. Vai sair o Neres também, tá morto.
Chevalier também. Valeu, Chevalier. Para morreu. Ah, vou tirar o para. Vem o Sandrão. Pronto. Valeu, Chevalier. E aí entrou o xerifão. Boa. Belo passe. Isso. Vai, David. Tá bom. Çalhanoğlu, duas assistências, maestro. Ai, valeu, tá bom. Isso aí. Que é nossa. Tamo bem no final do jogo aí, tranquilo, controlando. Sem correr muitos riscos. Pensei que a gente fosse correr risco, mas depois do nosso terceiro gol ficou, tudo ficou mais fácil. Valeu. Até escanteio tá fluindo, ó. Sozinho, livre, cara. Não pode perder esses gols. Bem, é nossa. Acabar. Acabou o final de jogo. Outra linda vitória. Outro domínio. Não, bem com um adversário perigoso. E melhor de tudo, parece que o Coisa empatou. Valeu. Valeu, todo mundo foi bem, merecemos a vitória. E é isso, pessoal. Acho que por hoje é só, né? Por hoje é só, a gente vai encerrar. Eu acho que. Eu não sei, eu tô pensando. Talvez em dar um tempo aqui. Eu vou, inclusive, vou trazer os vídeos todos pra galera que tá vendo no YouTube depois. É, eu acho que eu vou dar um tempo ali com a Twitch, que eu vou focar mais no YouTube, cara. Eu acho que não tô achando que a gente vai ter a mesma. Que a gente vai ter talvez aquele destaque, né? Aquela coisa, aquela chamada. Acho que mais importante talvez seja trazer pro YouTube. Aí por enquanto eu vou focar, mas depois a gente pode virar tudo, né? Depois a gente vira tudo. Então, a galera que estiver vendo, talvez estiver no YouTube, vai poder acompanhar a partir da próxima semana. Esse vídeo aqui vai no ar no domingo, com certeza. Tem um amanhã, um sábado e um domingo. A gente volta a trazer normalmente. É, então. Então, FM21, vamos dar aquele gás. Mas é isso aí, valeu, cara. Valeu mesmo.
Valeu, Vral, como sempre. Tamo junto sempre, mano. Tamo junto sempre. E vamos seguir. Vamos que vamos. O time tá bem, cara. Olha lá, vice-líder na perseguição à Roma. Bastante coisa ainda para acontecer no campeonato. Se fosse aquela derrota para a Juventus, a gente já tá um ponto deles, né? Vou esperar para ver o que vai acontecer, tá bom? Tamo junto. Valeu. Valeu, tamo junto. Abraço. Até mais. Tchau, tchau.